So, hi guys, we are here in Coimbra, in station, with Filipa and Rafaela. And we are going to where? Vamos ir para a Igreja de Santa Cruz. Hey guys! Deixa eu ver o que é que já fizemos. Então, acabámos de sair da Igreja de Santa Cruz e vamos agora para como é que se chama? A Praça Velha. Mas não vamos visitar logo, vamos almoçar primeiro porque já está mais que na hora. Embora ainda não seja meio dia. We are hungry. Vamos comer sandocas. E depois vamos chutar a CVL e pagar mais 4€, yay! GPS man. Já fui perdido. Ah, ok, está aqui a Câmara Municipal de Coimbra. Isto é a Rafaela. Olá, mães, tudo bem? Bem, agora estamos a CVL. Estava escuro, ninguém te vê. E estamos a fazer uma aposta para ver quanto tempo é que vamos visitar a CVL toda. O Rossi está com 25, eu estou com 35. Eu é que estou com 35, estás com 25. A sério? Uou, e a Rafa estás com 40. E as apostas, tipo, pronto, ainda estamos no claustro, me falta a Sé mesmo, por isso. Então, acabamos de sair da Sé. E eu ganhei a aposta. A Filipa ganhou. Por um minuto. Senão tinha ficado empatado entre nós dois. E agora vamos para a Coimbra. Olha, cocó! Vamos para a Coimbra. Ponto alto de Coimbra. Cocó no chão. E agora que eu digo, vamos para a Coimbra, não é para a universidade. Não, enganei-me. Vamos para a Universidade de Coimbra. Tá. Vou gravar, oh my god. Ai, que... Não estava bem, marinhos. Já estamos na Universidade de Coimbra. Olha este fashion icono. É tipo aquelas fanny packs. Tipo... Ai, não, calma, faço assim. Vai deixar isso. Assim, assim, aquelas fanny packs assim. Isto não está a gravar, de certeza. Tá aqui não, o tempo a passar. Está a gravar a ti. Tá. O carro está bem. Portanto, anyway. We are here in the University of Coimbra. Coimbra? Faculdade de Direito, right there. This guy. Look. Ok, agora está a ser só cringe. Ele está com um fone, pensando bom. Está aqui a Rafaela. And we are going to make a corrida, me and Filipa, to see who arrives first to that statue. Go! A gente quer correr com isto e com isto! That's unfair! Basically, this guy is taking a picture here in University of Coimbra. He's a swagger, you can tell by his red earphones. No, isso é por causa do... Estou Then the best university is... University of Minho, in Braga and Guimarães. Minho. And the melhor curso is Biologia Aplicated. Biologia... Aplicated. Yeah. And now I'm going to sing the In of Curse. Bem, estamos aqui nos montaditos, temos estas duas pascácias. Não, diz lá, olá! Temos 9% de bateria para filmar isto tudo, temos que dar-nos a play. E a Rafa?
E agora nós somos. Algum deles tem que dar uns updates do que se dá. Ok, vá, updates. Ele dá. O que é que aconteceu? O que é que vocês fizeram hoje? Estavam os comboios. E fugiram. Ele está tímido. Vai, o resto, vá. Não. Gostaste de Coimbra até agora? Gostei. É muito linda. É muito linda. Então. Fica mais giro no Anra. Nós ficamos aonde? Ah, ficamos no Jardim Botânico. Desde lá, fomos à pousada, quase morremos. Porque era bem distante. E podes dizer que nós também morremos. Ah, depois estes palhaços vieram ter connosco lá. E agora estamos nos Montaditos. Não dizem em nenhum lado Montaditos. E agora onde é que vamos? Ah, ok. Há um de vocês a falar. Agora onde é que vamos? Para o Jardim da Sereia. Ai, sempre vamos? Yes. Tu queres até a hora de jantar? So, let's go. Diz aí, Filipa. Let's go. Quando eu nasci, a minha mãe não tinha leite. Continua, Faria. Continua. Não vou. O desespero não vale o dinheiro, não vale o emprego, não vale um orgasmo. Pumba! Dica! Você acha que aquilo é tipo dica para coisa? Para quem? As relações? Não. É? O desespero não vale. Explica um lá. Está explicado. O Faria está todo crazy. Tudo cego. Agora. Tudo cego. Não sei nenhuma. Vamos ver as minhas cartas. Podes enviar uma carta de alguém e tocar se quiseres. Toma, posso ver, tá? Watch me game. Já sei, mais uma pergunta. Oh. Ai, ele caiu. Imagina eu dar a camarada aqui. Por amor de Deus! Já nem adianta! Eu vou saltar! Só põe! Ué! Uno! Dois! Três! Pega o panhão! Isto assim. Ei, para, não sei como é que se põe flash nisto!